Olá, tudo bem com você? Que bom, graças a Deus. Olha só, hoje eu vim te mostrar como é vídeo com plantas em dia de chuva. Esse foi um típico dia desse. Fui tentar gravar, mas vai ser bom porque você vai ouvir o barulhinho de chuva aqui hoje, que eu nunca mostrei o barulhinho de chuva aqui nas minhas plantas. Então você vai ouvir aqui e vai ver como que é um dia de chuva aqui no meu cantinho de plantas. Bom, gente, nesse momento aqui, mesmo chovendo, as crianças lá dentro de casa, eu tentando gravar aqui o som da chuva, as crianças começaram a me pedir o celular para poder tirar foto para mandar para a Pro. Então eu tive que parar um pouco e então a chuva continuou. Agora, gente, consegui. A chuva parou um pouco e eu vim aqui organizar. Já era para me ter organizado, né? Mas como choveu o dia todo, eu não consegui gravar, não consegui organizar. Mas tinha algumas lindas aqui, que com a chuva vocês sabem, né? As plantas, o grande segredo para você ter plantas lindas é o que? É a chuva. É deixar elas tomarem muita chuva.
as que gostam de chuva, né? E as que suportam chuva. É claro, no caso das suculentas, quem cultiva suculentas com muita chuva precisa tirar elas da chuva. Então, aí eu coloquei aqui algumas que estão lindas. Esse caládio, gente, como ele cresceu! Ele cresceu bastante e está lindo. Eu coloquei ele aqui hoje. Olha, aproveitei esse tempo aqui, tô até com o saco aqui na frente da câmera. Olha essa aqui linda também, essa amaranta riscada. É uma mudinha que eu plantei aqui também. Está linda, olha que mimo essa mudinha de amaranta. Um caládio, olha, todo pintadinho. Já até ganhei outra muda de caládio. Vou plantar, vou fazer um vaso bonito aí, vou mostrar para vocês e vou trazer ele aqui para vocês verem também. Muito lindo. Olha, aqui também a outra amaranta, olha, fica toda feliz quando está chovendo. Todas elas ficam muito felizes quando está chovendo. Alguns casos também tem plantas aqui que é preciso ter cuidado também, porque quando chove demais, aí tem algumas, pouquíssimas, né? Eu não costumo tirar plantas da chuva não, mas tem algumas que não suporta, que é o caso das suculentas. Caládio, que também está lindo, esse aí preto, branco e verde, também está lindo. Essa outra amaranta aqui, a amaranta zebrina, né? Também o amaranta zebra, né? Também está linda. As casinhas. E agora eu vou te mostrar, olha, no caso dessa daqui, ela não suporta muita chuva, muita água, que é essa uérnia. Então eu percebi que ela estava podre, no meio da planta estava podre, eu tive que cortar e tirei e coloquei ela em um vasinho aqui que não tá tomando chuva. E essa partezinha aqui eu vou deixar, mas esse vaso aqui eu vou ter que tirar da chuva, porque senão eu vou perder essa outra mudinha aqui, que o vaso já tá muito encharcado. Então, a outra planta também que está amando, olha, é a minha orquídea. E esse vasinho aqui, gente, está uma graça, porque ele nasceu aqui samambaia dentro desse vaso de suculenta. Dá para entender isso? Então, nasceu aqui, eu deixei e ela já está grande. Já cresceu bastante. Vamos ver como é que vai ficar essa disputa aqui, né? Eu vou ter que tirar uma das duas aqui, mas por enquanto elas estão unidas aí nesse vasinho. Aqui são os vasos reciclados. Vocês viram aí, o grande segredo para suas plantas ficarem lindas é elas estarem na chuva, se sentirem à vontade, tá bom? Então, eu espero que você tenha gostado. Não esqueça de deixar o seu lindo like aí para me ajudar. Eu quero aproveitar, é claro, e deixar um versículo da palavra de Deus para você, que está em Abacuque, capítulo 3, e o versículo 18, que diz assim: Todavia eu me alegrarei no Senhor, exultarei no Deus da minha salvação. Oh, glória a Deus! Se alegre no Senhor, porque Ele é o Deus da nossa salvação. Que Deus te abençoe sempre, você e toda a sua família. Um beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo.